Fala galera, e aí como é que vocês estão? Olha eu mais uma vez aqui na saga Mexa Você Mesmo. Rapaz, esses dias eu tava vendo um barulhinho, né? Pensando que era rolamento da bomba d'água. Mas aí olhei, por incrível que pareça, né? Conversei com os colegas assim e tudo mais. Fui lá no mecânico ontem. Falei, cara, tira uma dúvida pra mim, veja se isso aí é rolamento da bomba d'água que foi embora. Aí quando eu acelerava, né, chegava a 2.000 giros, ele dava aquela zoada de metal. Rapaz, quando o cara olhou, botou a chave no alternador. Rapaz, o alternador folgado. Eu falei, vixe, fui pra casa. Quando eu cheguei em casa, esse bendito parafuso aqui, ó. Esse cara aqui, esse miserável aqui, esse ordinário, esse carinha mesmo, estava totalmente folgado. E essas arruelas aqui que que a gente usa como espaçador, né? Para fazer o alinhamento certinho do alternador, o alinhamento da polia, tava folgada. Quando a gente acelerava, aí fazia aquela zoada de metal batendo. Tá vendo que pegadinha? Então fica a dica aí, né, galera? Viu uma zoadinha de metal batendo, não vai logo dizendo que é bomba d'água com mecânico, não. Não vai fazer isso não, pelo amor de Deus. Chega lá, diz que tá ouvindo algum barulho estranho, o cara vai dar uma olhada. Porque senão o cara sai trocando bomba d'água, sai trocando suporte, alternador, tensor, a porra toda, e você fica como? No prejuízo, né? Quando era só um parafuso. Aí eu peguei, tirei ele, né? Que ele tava luído. Olha aí como é que tá. Deixa ela focar aqui. Bora, meu filho, foca. Aqui, ó. Tava luído, tá vendo? Troquei, botei um maior. Caso ele não pegue aperto legal, essa rosca esteja espanada, eu jogo uma porca por aqui. Pronto, tá feito. A brincadeira, né? Fica a dica aí. Porque na verdade eu tava aproveitando também para trocar o ventilador do ar-condicionado do lugar. Ele era aqui dentro, eu botei para cá. Porque ele fizeram adaptação que o radiador ficou muito próximo ao coletor de escape, né? Aí eu peguei, joguei de novo para dentro e joguei o ventilador no local que deveria estar. Bonitinho, tá vendo? E é isso aí, galera. Forte abraço aí, deixa seu like aí, viu? É muito importante. Valeu!